Oi, gente, graça e paz, tudo bem com vocês? Gente, eu trouxe aqui uma oração para compartilhar com vocês. E o nome dessa oração é O Som da Adoração, que diz assim: Pai, eu te louvo, porque toda a criação revela a tua grandeza. Mas ainda assim, o Senhor escolheu ouvir o som da minha adoração. O céu, a terra e tudo o que existe te glorificam, mas o Senhor me deu o privilégio de te conhecer e responder com um louvor que nasce do coração. Obrigado, porque posso me achegar a ti, não apenas como criação, mas como filho. Ensina-me a não viver uma adoração automática, vazia ou distraída. Eu não quero apenas existir diante de ti. Eu quero te reconhecer, te amar e te honrar de forma consciente e próxima. Que a minha adoração não dependa das circunstâncias, mas da revelação de quem tu és. Mesmo nos dias difíceis, que minha alma escolha te adorar. Obrigado, porque a minha adoração carrega a redenção através de Jesus. Eu não te louvo apenas como Criador, mas como Salvador, como Pai. O teu amor me encontrou, me restaurou e me trouxe de volta à tua presença. Que eu nunca me esqueça disso. Que cada palavra que sair da minha boca carregue gratidão por tudo o que o Senhor já fez por mim. Deus, desperta em mim sensibilidade para ouvir a tua voz e responder a ela. Que o meu coração esteja alinhado contigo, para que o som que eu ofereça seja verdadeiro, puro e agradável. Molda minha vida para que minha adoração vá além de palavras e se torne uma entrega diária em cada escolha e atitude. Que até o som do meu respirar te glorifique. Que eu seja alguém que te adora em espírito e em verdade, em todo o tempo. Que o meu coração permaneça rendido, consciente e cheio da tua presença. E que enquanto toda a criação declara a tua glória, eu possa oferecer o som que só um filho redimido pode dar. Em nome de Jesus. Amém. Vamos para o devocional de Spurgeon. E o devocional de Spurgeon hoje é referente a Lucas, capítulo 22, versículos. Abra sua Bíblia em Lucas 22, versículo 48. Mas nós vamos ler
do versículo 47 ao 53. Lucas capítulo 22, versículos 47 ao 53. Diz assim a palavra do Senhor. Jesus é preso. Jesus ainda estava falando quando chegou uma multidão. Judas, um dos 12 discípulos, que era quem guiava aquela gente, chegou perto de Jesus para beijá-lo. Mas Jesus disse: Judas, é com um beijo que você trai o Filho do Homem? Quando os discípulos que estavam com Jesus viram o que ia acontecer, disseram: Senhor, devemos atacar essa gente com as nossas espadas? Um deles feriu com a espada o empregado do grande sacerdote, cortando a sua orelha direita. Mas Jesus ordenou: parem com isso. Aí tocou na orelha do homem e o curou. Em seguida, disse aos chefes dos sacerdotes, aos oficiais da guarda do templo e aos líderes judeus que tinham vindo para prendê-lo: por que vocês vieram com espadas e porretes para me prender, como se eu fosse um bandido? Eu estava com vocês todos os dias no pátio do templo e vocês não tentaram me prender. Mas esta é a hora de vocês e também a hora do poder da escuridão. E o versículo em destaque é o 48, versículo 48, que diz: Mas Jesus disse: Judas, é com um beijo que você trai o Filho do Homem? Vamos para algumas referências e comentários. Lucas, capítulo 22, versículo 47. Chegou perto de Jesus para beijá-lo. Um discípulo saudava o seu mestre com um beijo no rosto. No texto de Lucas, não fica claro se Judas de fato beijou Jesus. Referência a Marcos, capítulo 14, versículo 45. Lucas, capítulo 22, versículo 50. Um deles, Simão Pedro. Referência a João, capítulo 18, versículo 10. Lucas, capítulo 22, versículo 52. Chefes dos sacerdotes. Referência a Lucas, capítulo 9, versículo 22. Oficiais da guarda do templo. Referência versículo 4 de Lucas, capítulo 22. E por fim, eu estava com vocês todos os dias no templo. Referências: Lucas, capítulo 19, versículo 47. E Lucas, capítulo 21, versículo 37. A hora do poder da escuridão. Trata-se de uma vitória temporária das forças do mal. Referência 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 8. A vitória final pertence a Deus. Referência João, capítulo 1, versículo 5 e Colossenses, capítulo 1, versículo 13. Vamos ver o que Spurgeon fala sobre o versículo 48. Os beijos de um inimigo são enganosos.
Que eu fique de guarda quando o mundo colocar à minha frente um rosto amoroso, pois ele poderá, talvez, me trair com um beijo, como fez com meu mestre. Sempre que um homem está prestes a esfaquear a religião, normalmente professa uma grande reverência por ela. Que eu esteja ciente da lustrosa face da hipocrisia, que é um escudeiro da heresia e da infidelidade. Conhecendo o engano da injustiça, que eu seja prudente como uma serpente para detectar e evitar os modelos do inimigo. O homem jovem, sem entendimento, foi desviado pelo beijo da mulher estranha. Que minha alma seja tão graciosamente instruída durante todo este dia, que as muitas palavras do mundo não tenham efeito sobre mim. Santo Espírito, não deixe o pobre frágil filho do homem ser traído com um beijo. Mas, e se eu fosse culpado do mesmo pecado maldito de Judas, aquele filho da perdição? Fui batizado em nome do Senhor Jesus. Sou membro da sua igreja visível. Sento-me à mesa da comunhão. Todos esses são beijos dos meus lábios. Sou eu sincero neles? Se não, sou um traidor básico. Vivo no mundo com tanto descuido quanto os outros. E ainda assim, professo ser um seguidor de Jesus? Então, eu estou expondo a religião ao ridículo e levando os homens a falar mal do santo nome pelo qual sou chamado. Certamente, se ajo tão inconsistentemente, sou um Judas, e seria melhor para mim nunca ter nascido. Atrevo-me a esperar estar limpo nessa questão? Ó Senhor, mantém-me assim. Faz-me sincero e verdadeiro. Preserva-me de qualquer caminho falso. Nunca me deixes trair meu Salvador. Eu te amo, Jesus, e ainda que muitas vezes te faça sofrer, desejo permanecer fiel a ti e até a morte. Ó Deus, não permitas que eu seja um adepto ativo e no final venha a cair no lago de fogo por ter traído meu mestre com um beijo. Vamos para a leitura em Salmos. Salmos de número 103. Hino a... Desculpa, gente.
Salmos de número 103. Hino à bondade de Deus. Hino de louvor, uma introdução desse salmo, que diz: hino de louvor, introdução do Salmo 3, do Salmo 2 e do Salmo 1. Louvor a Deus pelo seu amor e pela sua bondade manifestada em favor do salmista e das pessoas em geral. Ele e todas as criaturas são convidados a louvar ao Senhor, cujo amor é descrito de modo poético nos versículos 6 a 14. E os salmos inicia assim. Salmo de Davi. Ó Senhor Deus, que todo o meu ser te louve, que eu louve o Santo Deus com todas as minhas forças, que todo o meu ser louve o Senhor, e que eu não esqueça nenhuma das suas bênçãos. O Senhor perdoa todos os meus pecados e cura todas as minhas doenças. Ele me salva da morte e me abençoa com amor e bondade. Ele enche a minha vida com muitas coisas boas, e assim eu continuo jovem e forte como a águia. O Senhor Deus julga a favor dos oprimidos e garante os seus direitos. Ele revelou seus planos a Moisés e deixou que o povo de Israel visse os seus feitos poderosos. O Senhor é bondoso e misericordioso. Não fica irado facilmente e é muito amoroso. Ele não vive nos repreendendo e a sua ira não dura para sempre. O Senhor não nos castiga como merecemos, nem nos paga de acordo com os nossos pecados e maldades. Assim como é grande a distância entre o céu e a terra, assim é grande o seu amor por aqueles que o temem. Quando o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta de nós os nossos pecados. Como um pai trata com bondade os seus filhos, assim o Senhor é bondoso para aqueles que o temem. Pois ele sabe como somos feitos. Lembra que somos pó. A nossa vida é como a grama. Cresce e floresce como a flor do campo. Aí o vento sopra, a flor desaparece e nunca mais ninguém a vê. Mas o amor de Deus, o Senhor, por aqueles que o temem, dura para sempre. A sua bondade permanece, passando de pais a filhos. Para aqueles que guardam a sua aliança e obedecem fielmente aos seus mandamentos. O Senhor Deus colocou o seu trono bem firme no céu. Ele é rei e domina tudo. Louvem o Senhor, fortes e poderosos anjos. Que ouvem o que ele diz, que obedecem aos seus mandamentos. Louvem o Senhor, todos os anjos do céu, todos os seus servos,
que fazem a sua vontade. Louvem o Senhor, todas as criaturas, em todo lugar onde Ele reina. Que todo o meu ser te louve, ó Senhor. Amém. Vamos para algumas referências e comentários do Salmo 103. Salmo 103, título hebraico. Referência, Salmo 4, versículo 1. Salmo 103, versículo 1. Todo o meu ser. Ao pé da letra, o texto hebraico diz: minha alma. Em hebraico, era esta a maneira de chamar a pessoa como um todo para fazer alguma coisa. Referência, Salmo 25, versículo 1. E Salmo 104, versículo 1. E Salmo 146, versículo 1. O Santo Deus. O texto hebraico traz o seu santo nome. O nome é uma maneira de falar sobre o próprio Deus. Referência, Salmo 20, versículo 1. Santo. Referência, Salmo 22, versículo 3. Salmo 103, versículo 3. Perdoa todos os meus pecados. Referência, Salmo 32, versículo 1. Salmo 103, versículo 5. Águia. A águia era conhecida pela sua força e resistência. Referência, Isaías, capítulo 40, versículo 31. Salmo 103, versículo 6. O Senhor Deus julga. Nos versículos 6 a 8, aparece um resumo das qualidades de Deus, reveladas no seu tratamento com Israel. Salmo 103, versículo 7. Revelou os seus pecados, os seus planos a Moisés. Referências, Êxodo, capítulo 33, versículos 12 a 17. Salmo 103, versículo 8. Misericordioso, amoroso. Referências, Êxodo, capítulo 34, versículos 6 a 7. Salmos 86, versículo 15. E Salmos 145, versículo 8. Tiago, capítulo 5, versículo 11. E 1 João, capítulo 4, versículos 9 a 10. Salmo 103, versículo 9. A sua ira não dura para sempre. Referência, Isaías, capítulo 57, versículo 16. Salmo 103, versículo 12. Afasta de nós os nossos pecados. Referência, Miqueias, capítulo 7, versículo 19. Por meio do perdão, Deus livra o seu povo do poder
e das consequências do pecado. Salmo 103, versículo 13. Como um pai trata com bondade. Referência Salmo 89, versículo 26 e Lucas, capítulo 15, versículos 11 a 24. Salmo 103, versículo 14. Somos pó, criaturas fracas e mortais. Referência é Salmo 90, versículo 3. Salmo 103, versículo 15. Nossa vida é como a grama. Referências Salmo 37, versículo 2 e Salmo 89, versículo 47. Salmo 103, versículo 16. O vento. O vento quente do deserto faz com que as plantas sequem e morram. Referência a Isaías 40, capítulo 40, versículo 7. Nunca mais ninguém a vê. Ao pé da letra, o texto hebraico diz: seu lugar não a conhece mais. É uma maneira de dizer que a flor desaparece e ninguém mais a vê. Salmo 103, versículo 17. Sua bondade permanece, passando de pais a filhos. Referência a Lucas, capítulo 1, versículo 50. Salmo de número 103, versículo 19. Seu trono. Referência Salmos 132, versículo 7. Salmo 103, versículo 21. Anjos do céu. Isso traduz o texto hebraico que traz exércitos organizados para cumprir a vontade de Deus na terra. Referências versículo 20 do Salmo 103, Salmo 78, versículo 25, Salmos de número 91, versículo 11, Salmos de número 148, versículo 8, versículo 2, na verdade, Mateus, capítulo 26, versículo 53, Hebreus, capítulo 1, versículo 14. Servos. Os anjos são chamados de servos, à semelhança das pessoas que recebem ordens do rei. Referência Salmo 101, versículo 6. E é isso, gente. As referências e comentários dos Salmos 103. Que Deus os abençoe.